amores, tudo bem com vocês? Iniciando mais um vídeo aqui no canal. E hoje, meus amores, é domingo, eu vou gravar um vlog aqui no nosso dia pra vocês. E tem muita coisa aqui na casa que eu preciso mostrar que foi feito. Então, vou mostrar tudo aqui pra vocês nesse vídeo, tá bom? Então já deixa bastante like, se inscreva aqui no meu canal se você não é inscrito, comenta. E não esqueça de ativar o sininho de notificações, tá bom? Então é isso, meus amores, e vamos para o vídeo de hoje. Dona Alicia tá aqui, ó. Olha aqui pra mamãe, deixa eu ver teu look. Filha, deixa eu ver teu look. Ai! Deixa eu ver teu look. Não? Você tá brava? Tá. Quem tá bravo? Tá. Quem? O papai? Eu acho que o papai tá bravo. Papai? Aham. Papai? É, né? Esse? Pinteja da mãe. Manda um beijo. Bom, meus amores, a primeira coisa que eu vou mostrar pra vocês é o que chegou aqui em casa, que foi a cama montessoriana da Alicia. Ó, eu mandei fazer. Ela é assim. Por enquanto a gente botou nesse canto ali, ó. Mas não vai ficar nesse canto ali, né? Porque agora ela vai ter que dividir o quarto com o irmãozinho e a irmãzinha dela. Mas, ó, eu mandei fazer com grade. Fiz na cor branquinha mesmo, né? Ó, assim. E a gente tem algumas coisinhas pra reformar nela que a gente não gostou, sabe? Mas isso vai ser mais tarde, ó. Vou mostrar aqui pra vocês. Tipo, exemplo, isso aqui, ó. Que aconteceu, tá vendo? A cama já veio assim porque ela não é em MDF, nem MDP, ela é eucalipto. Então, aconteceu de ter acontecido essas falhas aqui. Então, a gente vai arrumar. Tem ali... Tem alguns lugares, sabe, gente? Ó, eu vou arrumar esse aqui. Então, a gente vai comprar massa. Eu vou pintar ela de novo, porque eu não gostei dessa pintura. Eu queria uma tinta com brilho. Então, eu vou comprar uma tinta com brilho e vou pintar pra ficar mais bonitinho, sabe? Então, ó, a caminha da Alicia já tá aqui na casa. Ela é bonita, gente. Nossa, ela é muito bonita. Só vai ter que arrumar essas coisinhas ali que eu não gostei, né? Mas a cama dela vai ficar nessa parede aqui, ó, gente. Nessa parede aqui. É, não sei se eu filmei pra vocês, mas acho que não. A gente fugou todo esse quarto aqui, ó. Vou mostrar mais perto aqui pra vocês. Ó, tá vendo? A gente botou a fuga aqui, ó. No quarto inteirinho aqui da Alicia, ó. Tá todo fugado. E aqui no nosso quarto também, ó. Vou mostrar aqui pra vocês. Ó, aqui no nosso quarto também tá tudo fugado o piso. Aí a gente passou o fundo aqui, já gravei até no vídeo pra vocês, né? Que não deu que chega. Ah, essa parede aqui também, ó, tá toda fugada. Olha que lindo que ficou, gente do céu. Vou bem longe aqui pra filmar a parede pra vocês. Olha que lindo que ficou essa parede da minha cozinha. Gente do céu, ficou perfeita. Ficou muito linda, muito linda. Muito linda mesmo. Então, ficou tudo fugado. A gente fez com fuga branca, tá vendo? Ah, ficou muito lindo, gente. Muito lindo mesmo. Eu amei aqui meu piso da cozinha. Aqui no chão da cozinha ainda a gente não fugou nada. Olha a bagunça que a Alicia fez, gente. Bagunça da Alicia, né? Nós não fugamos ainda porque a gente tem muita coisa pra fazer. Sério, muita coisa pra fazer. Aqui no banheiro, deixa eu ver se tem luz. Ah, tem uma luz aqui pra eu ligar aqui, ó. A gente começou a fugar, que veio, eu vou mostrar aqui pra vocês. Mas é muito demorado pra fugar. Mas olha que lindo, gente, que ficou. Olha a diferença. Aqui não tá fugado e ele tem fuga. Olha que lindo. Aqui também tem um pedaço que já tem, ó. Tá vendo? Nossa, a gente dá uma diferença e tanto. Olha a diferença que dá. Sério, é uma diferença muito, muito grande. Onde tá fugado e onde não tá. Olha isso, gente. Olha só. Com fuga, sem fuga. Nossa, muda totalmente, né? Ó, falta fugar tudo. O banheiro. Tem bastante coisa pra fazer, gente. Bastante coisa pra fazer. E... outra coisa que a gente fez, ó, vou filmar aqui pra vocês, é o madeiramento do forro. A armação do forro, ó, ela está pronta, tanto aqui na cozinha e na sala, quanto no quarto da Alicia, ó, e no nosso quarto. Tá vendo? E, gente, ah, o banheiro, a gente não deu tempo de colocar, tá? Ó, o banheiro vai estar sem, e a lavação também vai estar sem. Outra coisa que o Lucas fez, gente, é ontem, foi um encanamento, ó. Encanamento da água. Ó, vocês podem ver que o cano tá ali, ó. Tá ali em cima o encanamento da água, ó. Tá vendo? Então o encanamento também tá pronto. E vamos testar pra ver se vai dar certo, né? Mas, gente, a casa tá uma bagunça. Nem adianta ficar arrumando muito, sabe?
Agora tem que fugar tudo. Isso aqui a gente vai dar um trabalhão enorme, mas também não tem mais tanta coisa, sabe? É, a gente terminando de fugar, aí vai ser feito o forro. Aí vai faltar só a pintura e a gente já pode se mudar pra nossa casa. Mas, gente, aqui fora, ó, vou mostrar pra vocês um negócio. Aqui fora, vou mostrar pra vocês aqui o que o Lucas fez ontem na... Aqui vai ser a garagem por enquanto, ó. Tava tudo sujo, vocês lembram nos vídeos anteriores, né? Olha como é que tá agora, gente. Tudo limpinho, ele botou tudo macadame. E a gente botou macadame aqui, ó, fora e fora. Aqui, ó, tá vendo? Vou mostrar do outro lado também. Porque a gente vai colocar brita aqui no cantinho, vai ser tudo brita, ó. Pra poder andar ao redor de casa, tá vendo? Ó, fora e fora, ó. Até lá atrás, ó. Então aqui a gente vai botar, é um meio fio assim, ó, um meio fio, fora e fora, né? Aqui também é um meio fio até lá, assim. E daí nós vamos botar tudo brita, pra poder andar ao redor de casa e não ter problema, sabe, gente? Mas aqui já ficou... Ah, a gente fez também encanamento aqui por baixo, sabe? Do esgoto da pia, ó. Ficou aqui por baixo. E também o Lucas vai fazer uma torneira aqui pro lado de fora. Só não sei onde é que vai ser, mas ele vai fazer. Esse buraco ali, gente, aqui a gente vai fazer um chaminé. Só que por enquanto a gente não tem condições de comprar o material pra fazer o chaminé. Então nós vamos pegar alguma coisa por enquanto e vamos fechar esse buraco aqui, sabe? Mas é isso, meus amores. É isso que eu tinha pra mostrar pra vocês. E acho que não tem outra coisa pra mostrar. A varanda eu já mostrei, né? E ali chega o material da casa do pai. E olha lá como é que tá a casa do pai lá em cima, gente. Olha lá, ó, estão construindo a casa deles. Também logo vai estar pronta. Ó, o Lucas tá aqui terminando o encanamento da casa, ó. E ele tem que cortar pra botar o registro ali. Que quando der qualquer BO, algum vazamento, qualquer coisa, a gente vem aqui fora e desliga o registro. Vamos ver o que a Carícia e a vovó tá aprontando. Escuta a música. Ah, ela tá pintando a batinha. Vamos fazer o quê? Um cachorrinho? Gatinho? Como é que faz o gatinho? O que você tá fazendo, Alicia? Prepara. Alicia, tu tá fazendo mam? Como? E essa bagunça aí no chão? Hã? E essa bagunça? Por que que a xícara tá meio metro longe de distância, filho? Ela tirou o pano? Tu tem que botar aqui pertinho, assim. Ela caiu de novo, cara. Come. Eita. Ai, que linda. Você gosta de gelatina? Não precisa botar a língua pra fora. Olha lá, a minha irmã mais linda do mundo. A mãe. Olha lá como é que ela é linda. Uau. Olha lá como aprendeu comer, Luísa. Que ódio! Você não vai postar isso, não agora. Agora não vai mais postar, não vai, não deixo. Vai continuar gravando a minha beleza, cara? Claro, beleza é essa. Beleza é inexplicável, né? Ai, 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 Alicia, tu virou a xícara. Tu quer mais? Vovó, ela quer mais sujeira. A vovó vai botar na pule, tá bom? Daí ela toma na pule, é melhor. Pera, deixa a vovó limpar. Ai, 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 deixa a vovó limpar. Dá, vamos pegar mais lá. Bota as colheres. Devia fazer mais durinha a gelatina daí. Não acontece isso aí. Mas eu vou botar naquela pulinha, ela toma daí. Escuta. Manda um beijo aqui pra mãe. Outro beijo, daí eu dou gelatina. Dá uma piscadinha. Ah, lindona. Pega, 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 ratinho. Tchau. Filha, você vai ajudar o papai? Então vai lá ajudar o papai a quebrar, vai. Vai lá. Não, ali não pode ir, é perigoso. É? Aham. É perigoso ali. Ó, foi. Foi nada. Levanta. Deixa a mãe ver, deixa a mãe ver.
Ai, deixa a mãe ver, deixa a mãe ver. Ai, meu Deus, deixa eu ver. Pronto, não foi nada, não foi nada, foi nada. Passou, passou, passou. Mãe vai dar beijinho, deixa a mãe dar beijinho. Passou, passou, tá bom? Vamos pra lá? Ai, fiz dodói, onde? Tem areia? Deixa eu tirar a areia. Oh, meu chapéu. Outra mão. Ai, meu Deus, cortou. Cortou a mão. Oh, meu Deus, que pecado. Que pecado, cortou a mão. Vai passar, né? Passou, passou. Quer brincar ou quer ir pra casa? Quer brincar ou quer ir pra casa? Ah, olha lá o cavalo. Olha lá o cavalo da vovó. O cavalo da vovó. Olha lá como eu tenho duas irmãs trabalhadeiras, cara. Atrás pra te agarrar. Obrigada. Tu me paga, Luísa. Nossa senhora, ai que ódio. E a Alice ajudando. Esse, dá pra tia. Dá pra tia. Lá vou querer cueca pro teu vô. Pega o mais leve, Alícia. Isso, esse. Pra lá, não. Leva pra tia Gabi. Leva pra tia Gabi. Tudo azul, eu vou fazer pra lavar tudo de volta. Ela só quer... Tá falando que... Cara, minha filha é trabalhadeira. Ela só quer ajudar. Só quer ajudar e tá atrapalhando. O meu é teu, então vai lá estender roupa no teu varal, se ela quer ajudar. No teu varal, oh meu Deus. O meu varal aqui, ó, ainda não tem fio pra mim estender roupa. Não tem piso, ela ia falar, what the fuck, que droga essa menina tá usando. Não pega essa branca não, filha. Vou cair, né? Não, não. Não, essa não. Não, não pode. Tem sapo ali dentro, sapo. Sapo, tem um sapo ali dentro. Acho que você só tá fazendo, que ela tá filmando. A Luísa nem tá filmando, cara. Se ela estiver filmando... Ela não tá filmando. Você não tá filmando, mas... Olha o pé de goiaba, gente. Tem tanta goiaba. Pegou? Ai, meu Deus, chefe. Liz, tá bom a goiaba? Pegou? Olha, olha aquela ali que linda, mano. Ela é bem verde ali, ó. Mas com a Alice não dá pra pegar. Olha ali que é uma linha. Meu amor, vem cá ver uma. Vem cá ver, vem cá ver. Olha aquela verde lá dentro. Uhum. Nossa. Vem pegar. Delícia, Alicia. Hã? Gostoso. Segura aqui, deixa eu pegar uma. Ó, hoje o Lucas tá fazendo almoço. Tá fazendo repolho. Aqui tem arrozinho. Ó, arroz. Aí sim, foi o nono que colocou. Isso aqui é bisteca, amor, ou é pernil? E aqui no forninho, ó, fazendo batata assada. É, amor, o grill é como eu coloquei, tava errado. Ó, é. Batatinha de forno. Deixa eu ver. Mas é assim. Mas tu tem que botar mais perto, senão respinga tudo fora. Mas fica bom assim, ó, bem fininho. Pra Alice é uma maravilha pra ela comer assim. Mas tem que botar mais perto, Alice, senão respinga tudo no chão. Ó, a gente deu uma limpadinha na casa, ó. Uma organizadinha aqui, o cantinho da Alice. Não, não precisa ser muito, senão fica só pra estragar, né? Passamos um paninho no chão. Ah, gente, eu nem mostrei pra vocês, né? Mas, ó, eu mudei o quartinho da Alice. Botei a cômoda pra cá, ó. Fiz o cantinho dos brinquedos dela aqui, que ficou muito melhor pra brincar, ó. Botei o bercinho lá. E aqui ficou tudo igual, ó. Ah, a Alice ganhou essas roupinhas aqui, ó. Uma sacola de roupa. Vou mostrar aqui pra vocês que ela ganhou. E outra coisa que ela ganhou, gente, olha o que ela ganhou. Ela ganhou um véuzinho da Carol e da tia Neide. Era da Carol esse véuzinho, olha que coisa mais linda. Eu tenho que ter uma bolsinha, arrumar uma bolsinha pra ela levar pra igreja. E comprar um hináriozinho pra ela e dar um hináriozinho e um véuzinho, pra ela já ir se acostumando, né? Não vejo a hora de ela ter idade, gente, pra levar lá na reunião de jovem, pra recitar. Ai, que coisinha mais linda, gente, ó. Ai, meu Deus do céu, vou mostrar pra vocês. Ah, gente, esqueci de mostrar esse aqui, ó. É o primeiro presentinho do baby, a mãe que deu, a mãe e o pai, ó. Olha que cheirinho mais delicado, gente, eu nem vou tirar do pacotinho. Mas olha que cheirinho mais delicado. Coisa mais lindinha desse mundo. Ai, eu amei. Pois eu já vou arrumar um lugarzinho pra guardar as primeiras coisinhas do baby, né? Até a gente não saber o que é. Então, vamos guardar. Ó, vou mostrar aqui pra vocês. Coloquei algumas pecinhas aqui e o resto tá ali, mas depois eu mostro pra vocês.
Ela ganhou essa jardineirinha aqui. Olha que coisa mais linda, gente. Vai servir um bom tempinho. Aí a outra jardineirinha que ela ganhou foi essa aqui. Olha que lindinha, gente. É tudo tamanho G. Essa é uma G, é G, mas vai servir, né? Porque a Alice ela é magrinha e comprida, mas vai servir. Aí essa blusinha aqui, olha que bonitinha. Esse aqui, gente, eu amei. Ele é um short saia, tá vendo? Quer ver? Olha ali, olha, é um short saia. Eu achei muito lindo pra ir pra igreja, sabe? E esse aqui também, gente, é um short saia. Aí eu amo short saia de malha, assim, ó. Ela tem um também que é assim. Ah, gente, fica muito, muito lindo mesmo. Aí ela ganhou esse outro shortinho aqui, ó, gente, que também ele é muito bonitinho. Esse vestidinho aqui, gente, ele é um amorzinho. Olha que amorzinho esse vestidinho. Ai, uma fofura. E eu amei esse macacão aqui que ela ganhou. Ele é de plush, ó. Ele não tem pezinho, que é maravilhoso. Pra ela usar, gente, agora, ó. Usar ele é tamanho 2. Usar agora no inverno. Vai servir certinho pra ela, gente. Eu amei. Esse macacão é vida. Sério, é vida. Aí ela ganhou essa sainha aqui, que ainda é grande pra ela. Essa outra que também é short saia, que eu achei muito fofinha. Essa blusinha ali, ó, que é muito linda. E essa outra blusinha aqui, ó, também muito fofinha. Aí, gente, ela ganhou esse vestidinho aqui de plush, ó, pra usar no inverno. Muito quentinho, ó, bem bonitinho, tá vendo? Essa sainha aqui de voal, que eu achei muito fofinha. Mais uma blusinha, gente, essas blusinhas aqui é vida. Eu amo pra ela dormir, sabe? Botar essas blusinhas aqui, uma calça bem confortável, é vida. Esse vestidinho aqui, gente, da Milon, que é muito fofinho. Ela ganhou uma meia preta, aquelas meia calça preta, uma calça. Só que essa calça é bem grandona, a gente vai demorar pra servir nela. Esse casaquinho aqui, gente, eu achei muito, muito fofo. Ó, vai servir agora no inverno pra ela, é um 2. E esse casaquinho preto aqui. Esse aqui ainda vai demorar pra servir nela, acredito que só no que vem, mas mamãe é que guarda tudo, né? Gente, eu amo quando a Alice ganha roupa. Ultimamente ela não tinha ganhado mais nada de roupa. Mas é uma maravilha ganhar roupa, gente, é vida, porque roupa de usar em casa, não adianta você comprar caro, comprar coisa chique, não adianta, gente, a criança gosta de coisa básica, sabe? Então, eu acho muito bom ganhar roupa pra usar em casa, mas aquela jardineira, algumas coisinhas ali eu vou usar pra sair, né? Ai, gente, fiquei... faltou ar. Ah, gente, outra coisa que eu queria falar sobre a gravidez, vou mostrar como é que tá minha barriguinha pra vocês. Ó, gente, tô com esse lookinho aqui hoje. E ela aumenta a barriguinha, gente. Ela tem... é que não dá de ver, mas ela tá, ó, começando a espichar, tá vendo? Começando a espichar a barriguinha, gente. Eu ando muito enjoada. Ai, meu Deus do céu, eu ando muito enjoada, sério, gente. Muito, muito, muito enjoada. Só Deus na minha vida, viu? Só Deus. Ai, gente, queria falar pra vocês que... Ai, eu tô passando muito mal. Olha lá quem tá vindo lá, ó. Mas eu tô passando muito mal, gente. Muito mal, muito mal, muito mal. Mesmo... é totalmente essa gravidez diferente da gravidez da Alicia. Enfim, gente, tá muito diferente mesmo. E eu passo mal, gente, o dia todo, é o dia todo. Ai, nossa, misericórdia de Deus, que coisa mais ruim, gente. Mais ruim mesmo, não vejo a hora de acabar esses 3 meses e passar esses enjoos, sabe? E daí fica difícil, né, gente, porque tem que trabalhar, tem que cuidar da Alicia. Então fica tudo, tudo mais difícil, mais puxado. Mas, ai, nossa, tô aqui passando mal, gente, sério, tô muito mal mesmo. Tava deitada aqui um pouquinho, parece que deitar piora os enjoos, sabe? Não sei explicar, gente, mas é terrível. Fiquei até tonta agora, até tonta de tanto enjoo que eu fiquei nesse momento, gente. Ai, meu Deus do céu. Terrível. Tomara que passe logo, né, filha? Né? Ô, oh, tá na hora da senhorita dormir. Tá na hora da senhorita dormir. Vamos dormir? Olha aqui pra mãe. Olha aqui pra mãe. Ah, sorteirinha. Tá na hora de dormir. Vamos dormir? Ou tu quer almoçar? Quer almoçar? A Alicia tá papando, ó. Tá comendo o papazinho dela. Né, Alicia? Como gosta de repolho, né? Tá meu pratinho, batatinha, polenta com queijo aqui, e repolho. Aqui, e vou tomar suquinho. E a Alicia tá lá, ó, comendo. Então, meus amores, tô aparecendo aqui pra fazer indicação de um canal, que é da Adriane e do Thiago. Eles têm um canal de hinos, onde ele toca violão e canta com ela. Ela tem uma voz maravilhosa, ele também são um casal muito lindo, gente.
E eu tenho certeza que vocês vão adorar. Gente, eu tava escutando os hinos, são muito lindo mesmo. É quando vocês estão tristes ou estão atribulados, estão cansados, vão lá, escuta os hinos deles, que são muito lindo mesmo. E então vão lá se inscrever, curtir, comentar, assistir os vídeos que vocês vão amar, eu tenho certeza, tá bom? Não esqueça, terminando de assistir aqui o meu vídeo, corre dar uma passadinha lá, gente. Sério, vai valer muito a pena, vocês vão ver, escutar os hinos, são muito lindos os hinos deles, tá bom? Então é isso, eu vou deixar o link aqui na descrição do vídeo, pra você estar acessando o canal deles. E por favor, não esqueçam de se inscrever, tá bom? Que eles vão ficar muito felizes. E comenta lá que vocês vieram pela Lu, tá bom? Manda beijo ali. Curtiu, feito, não dá muito certo, né? Então dá tchau. Tchau. Tchau, tchau. Dá picadinha. Ai, que linda. Bom, meus amores, vou encerrar o vídeo por aqui. Espero que vocês tenham gostado, tá bom? Um beijo, fica todos com Deus e até o próximo vídeo.